Então a resposta é sim, com certeza, tá bom? É óbvio que depois que você estiver fazendo bonecas, vendendo suas bonecas, você vai sentir a necessidade, assim como eu senti, de comprar uma máquina mais potente, ou seja, que trabalha mais, que costura melhor, mais rápido, né? Então, depois, é consequência, você vai querer trocar. Vá por mim que você vai querer trocar depois, tá bom? Ou se, ah não, Dani, eu já quero começar, já vou trabalhar profissionalmente mesmo, já vou colocar minhas bonecas para loja, já tenho tudo na minha mente que eu quero e eu posso investir em uma industrial. Eu recomendo também que invista em uma industrial. A minha, por exemplo, aqui, ó, a minha industrial. Continuo com a marca, tá? Yamata, que é maravilhosa. A minha simplesinha não era boa, mas era da Yamata, mas é porque não era muito resistente. Eu quis comprar barato. Na época eu comprei por R$ 600, tá bom? Mas essa é maravilhosa. Então, assim, depois você vai querer trocar para o industrial. Mas se dá para iniciar, com certeza.